A Covolan Têxtil é uma empresa 100% brasileira, que foi fundada em 1966 por Frederico Amadeu Covolan e que iniciou a produção de tecidos denim no ano 2000. Sua história se destaca por um expressivo desenvolvimento e hoje está entre as 5 principais empresas que produzem denim no país, oferecendo aos seus clientes tecidos diferenciados, dentro das principais tendências mundiais. Uma trajetória marcada pelo empreendedorismo de sua diretoria e de seus colaboradores. Uma busca constante por novas tecnologias e grandes investimentos. Sua estrutura conta com maquinários de última geração, da fiação ao acabamento, garantindo uma produção moderna e sustentável. São mais de 5 milhões de metros de tecidos produzidos no mês, além de sua fiação, que produz mais de 2 mil toneladas de fios mensalmente. Sua matriz está situada em Santa Bárbara do Oeste, interior do estado de São Paulo, uma região considerada como o maior polo têxtil da América Latina. Essa unidade conta com profissionais capacitados e um corpo técnico em constante atualização. A outra unidade se dedica à fiação e está localizada em Petrolina, no estado de Pernambuco. Totalmente automatizada e com uma equipe técnica treinada, a São Francisco Têxtil é reconhecida como um dos principais expoentes produtivos em seu segmento. Esta é uma empresa que tem como objetivo contribuir para o desenvolvimento sustentável, promovendo a melhoria contínua de seus processos, qualidade e produtividade, reduzindo o consumo de recursos naturais, minimizando a geração de resíduos, sempre atendendo à legislação aplicável e às exigências dos clientes. Um exemplo disto são as suas certificações, a ISO 14001 e o programa Econfidence, que se refere ao comprometimento da empresa com o meio ambiente. Além de ter sido vencedora da primeira edição do prêmio Fiesp de conservação e reuso da água. Outra importante certificação, a Oecotex Standard 100, selo de confiança nos têxteis que garantem desde 1992 produtos têxteis de todo tipo sem qualquer risco para a saúde. A Covolan se preocupa com a sua constante atualização e o bem-estar de quem vai utilizar seus tecidos. Exemplo disso pode ser comprovado pelo início da utilização do algodão BCI, uma nova categoria de algodão que é cultivado de forma sustentável, com a preocupação do meio social, incentivando o bem-estar das comunidades agrícolas. A cada dia, a Covolan vem ocupando um amplo espaço no mercado de denim. No ano de 2012, o grupo iniciou a produção dos tecidos Gênios Denim, reinventando a forma de produzir denim e que utiliza uma nova tecnologia italiana com patente exclusiva. Uma grande novidade que possibilita a economia de 40% de água e otimização do processo de tingimento em até 75%. Além deste investimento, a empresa ainda contou com a implantação de novos maquinários de acabamentos, teares, entre outras tecnologias, em seu parque fabril. Uma companhia que integra aos seus produtos o diferencial, garantindo competitividade, seguindo as principais tendências mundiais em tingimentos, construções e acabamentos. A Covolan disponibilizou, na cidade de São Paulo, um novo showroom, com local mais amplo e especial para proporcionar um atendimento personalizado aos profissionais da moda.
Além disso, a empresa possui representantes em todo o Brasil e atendimento de exportação para os países latino-americanos. Esta é uma organização que possui parcerias com grandes marcas da moda e está presente nos principais eventos do segmento. A Covolan é uma empresa que valoriza todo o seu processo, bem como sua história. Um grupo que a cada dia se destaca no setor de tecelagem para o mercado da moda. Covolan Têxtil, sinônimo de qualidade e inovação.